living like I'm Jimmy at Woodstock. Drumming round in your red Ford, shivers down my spinal cord. Oh, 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 cause you got me haunting, haunting. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, cause you got me haunting, haunting. Even if my jokes sound funny, my tongue tied up, honey. And I don't need to speak a single word, cause you got me haunting, som. Thank you.
one, we all dream crushing. We rush it, no discussion. All I know is I paid for this. Paid for this, yeah, slave for this. Been down and I'ma get it right. Get on sight like. Been down and I'ma get it right. Get on sight like. Never really know when you're gonna go. Why you gotta put another foot in front of yours? Bearing them toes, carry them close. I was never one to care about my mentos. I was like froze, now I'm on fire. Give me that smoke, but I can't get high. We're the most, here to inspire. Doing what I'm supposed, but I can't get tired. Run for your life, every night. Seeing the dark, blind by the light. I got the spark, I got the pipes. All of my arts coming to life. Had to face my fears while I chased my peers. And I found my spot. About time that I found myself. I've been out here walking that walk. Like, first off, you don't run nothing. All talking, your team bluffing. My squad, we all dream crushing. We ain't rushing, no discussion. All I know is I was made for this. Paid for this, yeah, slave for this. Been down and I'ma get it right. Dead on sight, like. First off, you don't run nothing. All talking, your team bluffing. My squad, we all dream crushing. We ain't rushing, no discussion. All I know is I was made for this. Paid for this, yeah, slave for this. Been down and I'ma get it right. Dead on sight, like. And I'ma get it right. Dead on sight like. Been down and I'ma get it right. Dead on sight like. Thank you.
Caralho, quem é vivo sempre aparece. Fala aí, Félix. Como é que tá, meu querido? Saudade de ti, cara. Tava todo mundo falando de ti esses dias aí. O que que houve com o Félix, cara? Como é que tu tá, mano? Tudo certo? Tá entregando umas cargas pra relaxar aqui, ô, cara. Estudando a bolsa? Tu sumiu pra você me comprar Petrobras? Tu sumiu porque tá estudando a bolsa de valores, é isso? Ou não? Tu tá... Não entendi. Ah, tá. Ah, cara, tudo que tem o dedo do governo, velho. Se eu puder fugir, tô fugindo, Félix. Tudo privado, mano. Tentando meter tudo privado que é melhor. Ainda mais com esse rombo que tá aí agora nas contas públicas, mano. Vai saber o que esses filhos da puta pode inventar de uma hora pra outra. Tô morando mais perto da energia. Ah, tu se mudou, velho? Não sabia, cara. Aonde tu tá morando agora? Conseguiu vender o AP lá do centro de Porto? Caralho. Tô tentando alugar. É, alugar é bom porque dinheirinho limpo, né, cara? O problema é que tem que ficar pagando IPTU. Pode estar tá problema com inquilino. Tá em Santa Catarina? Mas a Félix, cara, qualidade de vida daí é sensacional, né, não, Félix? Tá morando sozinho, mano? Ou tá morando com alguém? Cara. Mas saiu do teu trampo? Ou pediu transferência pra ele? Remoto? Que beleza, cara. Fico feliz por ti, cara. Qualquer pessoa que consiga melhorar um pouco a qualidade de vida, seja ela financeiramente ou espiritualmente, eu fico feliz, cara. Tu merece, tu é um cara bacana, velho.
Aonde Santa Catarina tá morando? Aí já tem onde passar férias agora em Santa Catarina? É bom investir dinheiro tipo o Ed. Félix, como eu tenho pouco, digamos, né, cara? Pra mim o investimento tem que ser certo, tá ligado? 100% certo. Esses investimentos aí mais perigosos, mano, eu tô fora. Se eu tivesse mais dinheiro, quer dizer, se eu tivesse algum dinheiro, né, eu estaria fora. O negócio é mais aquela renda fixa, sabe? Com valor fixo. Eu tô naquela vibe, Félix, que menos é mais, tá ligado? Não preciso de muito, velho. A vida passa muito rápido, mano, pra você ficar correndo atrás de dinheiro igual doido até o fim da vida. É, nada é garantido, né, cara, mas é melhor colocar em qualquer coisa do que colocar no na poupança, né, mano? Isso aí é fato. Isso é verdade. Tem que sempre acompanhando o mercado e dando uma diversificada, né? Na medida do possível. Eu lembro disso aí, eu jogava, mano. Era tipo um Crazy Taxi de caminhão, né? Esse aqui é legal, cara. Bem feito, bem honesto o jogo. Pra relaxar é bem de boa, velho. Tá jogando eu, tá jogando o Adelon, tá jogando o Dotinha, tá jogando ele também. Aliás, o Dotinha falou que ia aparecer daqui a pouco. Como tá sem grandes lançamentos no âmbito piratinha, né, mano? Então eu tô jogando o Simulator. Aí, dei uma chance pro Anthem também, Félix. Lembra do Anthem? Tô gostando, cara. Bem legal, velho. É um Destiny turbinado, tá ligado? E tu, mano, tá jogando alguma coisa? Tu tá morando perto da praia aí? Anthem. T de Tatu Anthem. Aquele da EA. Lembra do Anthem? Foi falar um monte de coisa, entregaram pouca coisa. Tu zerou? Então, cara, então tu sabe o que eu tô falando. Eu achei bem bacana ele, velho. Bem bacaninha. Ó, vou pra Noruega agora, ó. Da Suécia pra Noruega. The Last of Fate é bom esse jogo, velho? Porque ele saiu piratinha, mano. Alan Wake 2, Miranha 2. Cara, o Alan Wake é bonito pra porra, velho. Mas é muito lento, na minha opinião, velho. Eu podia tentar jogar ele. Não sei se meu PC ia tancar. Porque eu tô precisando de um processador, cara. Eu até procurei agora na Black Friday, mas o meu é 6/6, tá ligado? Eu precisava de um 6/12, velho. Um Ryzen 5500 pra cima. Sim, o Alan Wake 2 saiu piratinha, Félix.
E o Homem-Aranha é o Homem-Aranha, né, velho? Não tem como errar. Deve ter ficado... É tipo uma evolução. É muito bom, mano, essa franquia aí. Joguei o Mario Odyssey, cara. Gostei pra caralho do Mario Odyssey, velho. É, todo mundo falou que o jogo é muito bonito, muito lindo, né, cara? Um primor, assim, de como foi feito, né, mano? Mas é muito lenta a história, né, velho? O Wonder, ele não tem ainda bom pra emulador, tá ligado? Quando ele tiver bem bom no emulador, eu vou jogar ele, velho. Porque pelo que eu vi, velho, que jogo fantástico, velho. O Odyssey é muito bom, velho. Tu te lembra que eu zerei o Galaxy na força do ódio? Até tu e a Liloca me ajudaram, mano. Eu não curti o esquema do Galaxy, mano. Mas o Odyssey foi muito bom, cara. Que jogo bom, velho. Onde é que sai aqui, velho? Isso, 3D World, não é o Galaxy. 3D World. Esse aí que tu ia ali logo me ajudar. Esse eu não curti mesmo, velho. Não curti mesmo. Zerei ele porque vocês me ajudaram, velho. Mas o Odyssey, muito bom, velho. Puta que pariu, velho. Que primor de jogo. E rodou liso no emulador, velho. Lisinho, lisinho. Quando o Wonder tiver assim. Quando qualquer um tiver lisinho no emulador, eu vou jogar. Sabe o que eu quero jogar, Félix? Esses dias eu vi um TikTok de um jogo de 360 Play 3 que eu sempre quis jogar na época e não pude jogar. Lembra do Chainsaw... Lollipop Chainsaw? Lembra desse jogo? Que era uma menina, uma líder de torcida que matava zumbi com uma serra elétrica. Lembra desse jogo? Eu tentei emular ele no RCP3 e tentei emular no emulador de Xbox 360 também, mano. Não consegui pegar a perfeição aqui no PC. Tipo, deixar ele jogável, tá ligado? Aí eu vou precisar arrumar um Play 3 desbloqueado ou um Xbox 360 pra jogar ele. E a mesma história, se meu PC fosse um pouquinho melhor de processador, talvez eu conseguia deixar ele playável, tá ligado? Ia ter um remake, mas não falaram mais nada, né, cara? Se eu conseguir um Play 3 desbloqueado, eu consigo jogar também o Lords of the Fallen, não. Como é que é o jogo lá dos monstros, mano? Eu sempre esqueço o nome, velho. Shadow of Colossus. Que eu quero jogar também o Shadow of Colossus. E esse aí, o Chainsaw Lollipop, do Play 3. E no Play 4 eu queria poder jogar o Bloodborne, né, mano? É o único jogo que me chama atenção no Bloodborne. E se eu conseguir um 360, eu posso jogar o Chainsaw, né, mano? É, mas eu queria jogar a versão de Play 3, né, Félix? Ou de Play 4, sei lá. Ô Félix, já ouviu falar em FPGA, mano? Acho que é FPGA. Que é aquela plaquinha que emula vários hardwares. Tu já viu isso aí? Que emula perfeito vários hardwares.
Eu não conhecia, mano. Acho que é FPGA, né? É mais caro que um Play 5 esse FPGA, mano, mas ele roda perfeito, tá ligado? A placa de todos os... Até o Dreamcast eu vi, mano. Saturno, Play, perfeito. Ah, já viu? É, sim, é. Mas é uma loucura, mano. Eu não tinha, não sabia que existia aquilo ali, velho. Caralho. Eu vi o vídeo do BRKS Edu jogando no meu. Eu vi um cara falando no TikTok. Eu, que porra é essa, velho? Fui pesquisar, o BRKS Edu tem um vídeo falando sobre. Eu acho impressionante os emus que melhoram os efeitos sentidos. A maioria faz isso, eu acho, né? Ó, o cara é saudosista mesmo pra ter um FPGA desse aí. Ixi, mano, eu tenho que entrar aqui também dele. Ah, é liberado o caminhão? Tem muito pouco, tem alguns pedestres na, mais na cidade, né, mano? Eu vi acho que uns dois pedestres e um cachorro. Viu? Não é o forte desse jogo isso. É, eu tô de olho no Tears of the Kingdom aí, mano. Quando ele ficar playável no emulador de Switch, eu vou dar ali nele, mano. Mas ainda não tá ainda, digamos, em bugs, tá ligado? Aí eu tava dando uma olhada nos processadores, né, mano? Mas o... Eu até pensei em pegar um Ryzen 4500, tá ligado? Mas a única diferença que ele tem pro meu aqui, mano, que é um i5-9400F, é que ele tem mais threads, né, mano? Só isso. Nossa, é 70 aqui. Mano. Ele é 612 e o meu é 66. Mas aí não compensa, velho. Pra compensar, eu teria que ir num 8500, tá ligado? Um 5500, no caso. Aí sim, nossa, aí é o dobro quase das coisas aqui do meu processador. Aqui tem um lugar no shopping que tu paga pra jogar Gran Turismo 7 no VR. Caralho, 80 conto a hora. Fala com o Shin que ele manja. Tem o Ryzen com uma tecnologia nova. E é bom também. Buffer 3D, não sei o que. Ah, deve ser esses. Esses i9 novo aí. i9 não, os Ryzen 9.
placa de vídeo é aquela, né, cara? Tô com a 1660 aqui ainda, tá? Tá tancando. V-Cash. Nossa, V-Cash, velho. Deve ser Virtual Cash. Caralho. É, o Ryzen 4500, ele tem menos, tem menos cache que esse meu que eu tenho aqui, tá ligado? Aí não compensava trocar, porque tem que trocar a placa-mãe também, né? Pra eu pegar um 612, mano, aqui, pra que eu tenho é muito caro, mano, mais de R$1.000. Pegar um i5 10400, que já é 612, tá ligado? É, DDR é aquela, né, mano? Antigamente era uma loucura quando virava assim, né? Agora tá mais tranquilo os DDR porque não tá tão caro, né, mano? Barateou muito memória RAM, velho. Memória RAM, placa-mãe, HD. Opa! Chegou! Depois ele disse pra tirar um guitarra. Nem falei nada, mano. Dessa vez nem falei nada. Dessa vez eu nem falei nada. Mas eu já sabia já. Eu tô falando com o Félix aqui no chat da Twitch. Apareceu a Margarida. Mas o que aconteceu? Ele se converteu? Ah, cara, tá numa vibe mais zen agora. Ô Félix, esse Orkana aí eu fiz cadastro lá pra edição de vídeo, mano. Mas, tipo, tava fechado pra novos cadastros, tá ligado? Porque tinha muita gente no site. E esses sites de freelance, velho, isso é um querendo comer o rabo do outro, tá ligado, mano? Tipo, é o contrário, os caras põem a vaga lá e aí o... Tipo, põe uma vaga pra uma edição de vídeo lá. Aí, sem editor, fico se prostituindo pra pegar o trabalho, tá ligado? Aí não vira, mano. Tem que ser o contrário, tu posta lá tipo o LinkedIn ou outra coisa, e aí essa empresa vem atrás de ti, tá ligado? Eu acho muita putaria isso. E sem contar que tu tem que investir, né, nessas plataformas, botar dinheiro pra poder pegar mais serviço, ter mais visibilidade, ter um perfil mais bonitinho no site. Dotinho, eu tô numa aqui, falta 80 km. Pô, vou ter que demitir a minha funcionária, acho também, Dotinho. Não tá rendendo, Codinho. Putz, mano, tá foda, velho. Eu vi isso aí, eu vi, Félix. Ela é de Porto Alegre, não é? Beisola, não é? Ela botou um outdoor lá em Porto Alegre, acho que era, e um vereador ou deputado ficou puto. Martina, né? É, isso, e deu uma audiência pra ela, aí todo mundo ficou curioso, entrou lá, ela ganhou quase 600 mil de uma semana. Eu fui um curioso. Ah, mano, não tem. Eu não vejo problema nenhum, velho. Esperta é ela, velho. Ela já aposentou só com esse dinheiro aí, tá ligado? Faz o que quer, mano. 2023, cada um faz o que quer. Ih, rapaz, tem polícia aqui. Esse negócio de, ah, puta, não sei o que. Ah, foda-se. Às vezes tu tá com a tua mulher em casa, mano. Ela é mais puta que essas minas aí que trabalham na zona. Ou o homem também, né? Ah, paga disso, não sei o que. Ir metendo chifre na mulher. Tipo, eu tô naquela vibe assim, ó, cada um cuida da sua vida, ia ser muito melhor o mundo, tá ligado? Porra, é essa, velho?
Ih, rapaz. Nossa, eu com 20 anos e 500 mil reais pra investir com a cabeça que eu tenho agora, né, mano? Caralho. Eu tava falando isso hoje com meu pai, velho. Se eu tivesse tido educação financeira desde moleque, tá ligado? Tanto na escola ou pelos meus pais, né? Ou qualquer um parente que fosse um pouco mais antenado nisso aí, eu teria sido... Minha vida era diferente, velho. Estaria aposentado já agora com 40 anos e ganhando bem, tá ligado? Mas, né, como a gente vive na bosta do Brasil, né, eles se ensinam religião na escola. Já criou o servidor aí, Luti? Já. Mais 10, hein? Com o NDS da 80k. Na hora que liberar. É bem nessa, Félix. Parece que. Não todo mundo, né, cara? Tem gente que tá pouco se fudendo, tá ligado? Mas. Ué, esse aqui é sinal fechado, velho? Que porra é essa? Parece que todo mundo se preocupa com a vida dos outros em vez de se preocupar com a sua, tá ligado? Eu tô pouco me fudendo com a vida dos outros, tá ligado? Cada um faz o que quer, tô nem aí, velho. É só tu não fazer o mal pra ninguém e seguir a tua vida, mano, do jeito que tu quer, tá ligado? Caralho, agora que eu vi, faltou um só pra completar toda a carga de alto-falante. Porra? Não, ainda mais 30%. Caralho, ainda foi. Mas esse tipo de pensamento, Félix, tu só adquire com o tempo, né, velho? Quando tu é moleque, tu não quer nem saber, foda-se. Pegar esse dinheiro aqui, em vez de guardar, fazer alguma coisa, vou gastar, foda-se. Comprar um tênis de 500, ou numa balada que é 200. Umas puta ali, vai 400, é, bem nessa. Viu a vantagem da ecocondução? Não. Para me dar combustível, tá? Ah, mas aí tu ganha mais, né, na viagem. É, mas não trabalhando com os outros, né, do jeito que a gente tá fazendo. É, isso é verdade. Ó, tipo assim, ó, no nível 6, que é o máximo, tu economiza 35% de combustível com reboque e 35% de combustível com uma condição livre, tá ligado? Só que trabalhando. Nice. Bastante. Mas, vai ser a última coisa que eu tô. É, Félix, igual eu tava te falando, tá ligado? O mundo, velho, ele tá fudido, velho. É, psicologicamente. Todo mundo tá fudido, velho. Então, se tu não tiver uma força de vontade pra sair disso, velho, tu vai ficar nesse efeito zumbi, o efeito manada que diz, né, mano? Tipo, vê um negócio na internet. Ah, é a Anitta, não sei o que. Cara, caguei, velho, foda-se. Tá ligado? O que vai trazer pra minha vida, mano? Eu ficar discutindo sobre a Anitta ou consumindo a Anitta, se eu não gosto. Ixi, como é que eu vou virar aqui, velho? Fico bem pra frente aqui. Tem motora, rapaz. Quero ver. E tipo, tu. Esse dia eu tava vendo o programa que tá mais audiência na Band, velho. É o da Atena, tá ligado? Eu acho uma bosta. Olha de programa aquele da Atena. Não te traz nada pra tua vida, velho. Nada. Tu fica com raiva na real de ver. Mas não adianta, o povo é assim, né, cara? O povo, aquele que não tem instrução, né, mano? Tu vai na minha avó às 5 da tarde, velho. 4 e pouco é da tela que ela tá olhando. Só o da tela.
Mas eu volto a dizer isso, aí é coisa que a gente aprende mais velho, né? Quando é mais novo, foda-se. Deixa eu baixar um pouco o som aqui, né? Pode pegar uma daí. Não, cria o servidor aí. Chamou? Deixa eu só ver o que aconteceu aqui, mano, com a minha funcionária. Pera aí. Apareceu um negócio ali, eu não pude ler, velho. Pô, eu vou mandar embora essa mina, mano. Porra, velho, vai se fuder, cara. Mostrar relatório, vamos ver. Ó, dia 8, ela perdeu 1.000 e pouco. Dia 8 ganhou 700. Dia 9 ganhou 1.900. É, mas ela tá mais tirando mais do prejuízo. É, agora, né, cara? Ela te deu 2, 4, quase 5 mil de lucro e te perdeu 1 mil só. É, mas olha ali o 500 e pouco por dia, muito pouco, velho. Ah, mas isso aí é o começo, velho. Parece uma atriz pornô, é a foto dela. Quer ver? Eu acho que eu tenho um cara que tá nessa pegada, hein, doido? O jovem, Félix, o jovem, ele tá fudido. Simples, simples assim. Não, não tem nenhum. Se não for um jovem que tem uma estrutura familiar financeira e psicologicamente, ele tá fudido, velho. E o que acontece na maioria das famílias aí é que o jovem tem uma condição financeira, só. Psicologicamente, ele tá fudido, fudido, fudido. Se eu tenho amigo que entrou nesses bet de Pix, cara, não conheço ninguém, velho. Tu conhece? Vou deixar ela aqui então, Dotinha, só porque tu defendeu ela. É, não, mas eu tenho um que me dá 1.200 por dia, velho. E eu tenho um que não tá nem avaliado aí no Jacob, aquele 3.3 que eu te falei que eu peguei, sabe? Ih, rapaz. Ele não, ele tá na primeira carga recente. Já puxa uma tua aí já, que daí tá no Gabriel. Calma aí que tá carregando aqui. É, eu tenho que... Tu chamou, né? Sim. O Félix te perguntou um negócio lá na live. Já vou lá, né? Tu tá morando perto da praia aí, ô Félix? Melhor coisa pra relaxar do dia, mano, é ir lá na... Sentar numa duna assim, acender aquele beck, aquele 420, uma cervejinha do lado. Tô na sessão, Dotinho. Poxa, tô uma aí. Ah, é que tu tá na fase zen agora. Eu já passei essa fase, o negócio é fumar um mesmo, pra relaxar. Deixa eu ver o que que eu tenho aqui, velho. Eu tô pegando as de 200 e poucos que KM eu tinha, porque de 300 pra cima é muito, muito... Apesar que agora eu tô com companhia, né, mano? Pô, sozinho é muito chato, velho. Ó, tem uma de 481 aqui, velho. Muita coisa. Ô, Dotinha. Tu tem todos, né, os bagulhos, né? Todos. É com condução que eu não tenho, só. Tá. Não devo pegar. Ué? Sei. Mentira? Ah, vou ter que dirigir um Iveco hoje, por tua causa. Ah, mano, é aleatório, né, velho? Eu também tô, Gigi. Nossa, sério? É bitrem, mano. Ah, um bitremzão branco, velho.
Tu gosta de bitrem? Ah, mas é bacana esse Jack aqui, velho. Porra. Nossa, Pajuri, esse é maior que o outro, velho. Maior do que a gente já dirigiu. Com certeza, é verdade, mano. Nossa, olha eu e tu. Nossa, é muito maior. Isso aqui é muito maior, velho. Caralho, esse aqui é tão fodido, velho. Ainda bem que é pouco, 200 e pouco km só. Nossa, esse aqui é o maior que nós já dirigimos. E é computador, né, cara? É negócio de computador. Tu viu? Tá em alta isso aí, velho. Vamos abrir uma empresa com isso aí. Processador. Eu tô precisando, dá pra desviar um, hein, processadorzinho. É, uma caixinha, né? Dois caminhões desse tamanho, ninguém vai dar falta com uma caixinha só, né? Abrir uma caixa e tirar um. Entregar lá na Pichau, lá. Caralho, não dá pra ficar olhando muito pra trás não, mano. Como é que é, Dati? Félix. Maçonaria se une aos ETs e vampiros transformistas. Que porra é essa? Um complô para venderem nosso sangue aos Illuminati. Puta que pariu, velho. Botou 400 coisas junto aí. Nossa, não, ele esqueceu de abrir, velho. Nossa, culpamos toda a rua aqui, velho. Félix, olha que emocionante tu ficar andando com teus amiguinhos entregando carga assim, ó. Ih! Outro freio me fudeu aqui nesse sinal. Acho que dá uma freadinha, só vou passar pertinho da placa lá. É que tu é comedor de cordão, né, velho? Nunca! Tá nem... Olhando certinho. Tem mais ação que Alan Wake 2. Aí tu pensa, 2023, né, Félix? O hardware que tem aí, o videogame que tem, os caras jogando jogo de entregar coisa, mano, de caminhãozinho. Pra pegar engarrafamento online. Vai relaxar como, né? Diz o Dotinha que tem o mapa do Brasil, né, cara? Tem um mapa do Rio Grande do Sul, mapa do Sul. Pega Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul. E tem uns mods, Félix, do Optimus Prime, do 1113, do Caminhão das Casas Bahia. É emocionante, velho. Meu Deus, fodeu. Dá uma resinha aqui pra ver o sininho. É, até agora não pegamos essa carga aí. Liga os farol, pois. Tá ligado já, rapaz. Mas que é motora. Ah, mas não tá usando mais o esquema lá, né, que eu te passei, Félix, do ADBlock Origin lá. Sendo rasqueado, mano, pela Google aí. Não, vai pagar bem essa carga, 11 mil, velho. Também, né, cara? O tamanho dessa porra aí, velho. Não é qualquer motora que leva, né, mano? Pra cima ou pra baixo? Pra baixo, coisa aí. Eu Twitch, mano, eu nem tô consumindo mais Twitch, cara. Encheu o saco de ver live, velho. Virou um... quase um X-Video isso aqui, né, velho? Tu entra na... Só as minas com a bunda de fora. Ou os peitos de fora.
os jogos, lançamento eu não quero ver pra não tomar spoiler, né, velho? Se um dia eu jogar, acho que eu vou ver o Alanzoca jogando o jogo novo. Tomar spoiler. Ele tá jogando um novo agora que foi lançado. É geralmente, assim, cara, eu olho os amigos que fazem live, tá ligado? Só. Só isso. Mas nem assim, porque tomar D, né, velho? Odeio, velho. Odeio. Eu uso a Twitch pra salvar os jogos que eu jogo. Exporta pro YouTube lá. Eu tenho 1.600 vídeos, velho. Acredita? Mais de 1.600 vídeos. Caralho. E 50 inscritos. Não dou bola pra isso aí. Foda-se. Quero deixar guardado lá. Ixi, tá uma travada aqui. Acho que vai chover, Dotinho. Não. No jogo. Não, tá de boa, pra mim na minha tela tá de boa. Essa piada, ele tá ligado já, o Félix perguntou, Dotinho, se precisa abastecer, tem posto aí atrás. Ah, a hora que ele quiser. Tem posto aí, Félix, ó. Tem um frango frito aqui, um frango assado aqui, ó. Não, no sul aí é outro, qual que é o... Os que tem perto da praia ali, o... Aqueles postos gigantes, mano. De viagem, assim, de... Sim? É, como é Grau? Que é o nome, velho? Isso, Grau, velho. Reza a lenda que os funcionários de lá são clientes que não tiveram dinheiro pra pagar a conta, né? É, uma vez eu e meu pai tomamos um café... Aqui em São Paulo tem frango assado, chama, não sei se tem aí pro sul. Não, mas não. E é parecido com o Grau. Tem Graal também pra cá. Eu e meu pai tomamos um. Dois cafés, mano, no frango assado, deu 15 reais, velho. Aí ele tinha só 10 pra pagar. Ficou com vergonha ainda, velho. Tive que passar no cartão pra ir no carro buscar dinheiro, velho. Essa aí também, Félix. Essa aí a gente já fez, já. Você quer levar ferro, madeira, ou tipo. É, leva até a cidade de Tupi, ó, velho. Leva ferro até em Tupi, tá ligado? Opa, passei na entrada. Vou voltar, foda-se. Avisa aí, mano, se tiver parado que eu... Vou reduzindo aqui. Eu só tô em entrada ali. Nossa, não vou conseguir aparecer. Vai, vai. Ih, mano, tá travado aqui, véi. Ai, tá, é pra mim? O que tu fez aí, mano? Passei a entrada. Também vai passar, fica esperto. Entra aí. Pra não pegar pedágio, corta pelo pau grande, ô... Tô aqui. É sério que o bot não deixou tu digitar pau, Félix? Maldito bot. Ih, Dotinha! Caralho, tu passou longe, hein, mano? Caralho, como é que tu vai dar a reta ali, velho? Acerta o bot ofensivo pra família brasileira. É. Mas a Morante mostrando a metade da beiça pra 5 mil pessoas ver, não é, né? Ah, louco, velho. Tem uma mina, mano, que ela burla o esquema da Twitch, tá ligado? Quase todo dia eu vejo ela na minha lista agora. Ela faz live de costa, tá ligado? De camiseta, de costa, assim, um pouco longe da câmera. E de fio dental. Aí parece que ela tá pelada, tá ligado? Que ela levanta a camisa atrás, até a cintura. E fica fazendo live assim, mano. Conversando com o chat dela de costa, esse é o conteúdão. Meu Deus, cara. Não que eu não goste, né, cara? Muito pelo contrário, eu amo, adoro, mas...
É muita palhaçada, velho. Por que que não vai pra Xvideos logo, velho? Quer que eu te espero? Não, vai embora. É, tem essa aí também, mas essa aí já passou, viu, cara? Essa aí ela já. Ô, oh, mas esses dias eu vi um conteúdo bacana, mano. Tinha uma dessas minas aí que eu acompanhava. De vez em quando aparecia que eu via, caralho, mano. Que mina gostosa, mano. Porra. Quem sabe um dia dela vaza o conteúdo dela, né? Aí eu tava em. Sem querer, esbarrou meu teclado, entrou num desses sites que tem privacy e coisa grátis, né? Conteúdo do Privacy, do OnlyFans grátis. Tava lá ela, mano, fazendo conteúdo com o careca lá da Band Bros lá, tá ligado? Da Brasil. Porra! Aí eu tive que dar uma olhada só pra ver, né? Meu amigo. Sensacional. Não, é que aqui que o Félix, ela tá em beta, é um experimento, né, mano? Não quer dizer que vai ficar, tá ligado? E não tem audiência, né, mano? Não é a mesma coisa que a Twitch. Tipo, sinônimo de live, mano, é Twitch, tá ligado? Live stream é Twitch. Sinônimo de vídeo é YouTube. Então não tem como. Como é que tu vai concorrer com um negócio desse, velho? Pra concorrer com isso aí, só se a Amazon fizesse uma plataforma de vídeos igual o YouTube, tá ligado? Ou a Netflix. Ou a Microsoft, tá ligado? Se não, mano. Será que ultrapassar pelo acostamento da muda? Vamos tentar aqui, vamos ver. Ah, não deu, velho. Nada como ultrapassar com bitrem pela. Tomei. Colidir, mas bateu. Da puta. Não, é pra ser real, Félix. É pra ser real. É pra ser realismo. Dá pra jogar nessa visão aqui, ó. Pra tu dar uma olhada mais no. Mas eu não gosto, mano. Me perco muito aqui. Perco muita sensibilidade do volante. Tem esse aqui. Tem o American Trucks, né? Que é dos Estados Unidos daí. E tem o World of Trucks, pelo que eu vi, que deve ser do mundo inteiro daí. E 72 mil DLC, né? A quantos quilômetros total, né, Pedro? 90. O que é que eu te espero? Eu tô bem longe, velho. Vou esperar então. Aqui é uma Lamborghini, velho. Primeira vez que eu vejo uma Lamborghini. Porra. Caralho. Vou estacionar um bitrem aqui na não é muito legal, não. Ligar o alerta, vou até desligar o caminhão. Tô esperando aqui. 5 minutos que eu chego aí. Tem BR que ganha uma grana sendo caminhoneiro no Japão. Os japas não querem o trampo. Ah, o próprio Estados Unidos paga bem pra caralho, né, mano? Tinha uns vídeos que eu acompanhava de uns caras que fazia vlog lá. Ganhava bem pra porra. Ah, mas acostamento serve pra isso, né, cara? Pra alguma emergência, né? O cara que bateu atrás dele que tava errado. Mas nessa aí tu pode morrer, né? Tu tá ali atendendo o celular e quando vê, acorda lá com o São Pedro lá. É, acostamento é perigoso,
que estava com dinheiro em espécie, bateu e voou dinheiro. Ih, laiá, hein? Tô passando uma hora dessa, hein? Caralho, Doutinho, tu tá longe, hein? Bastante. Falei isso? 5 minutos. Deixa eu ver onde é que tu tá. Eu tô aqui. Porra! Bom desse jogo que tem problema, dá pra ficar de boa aqui, resenhando. Eu chupei bala também, eu podia ter pedido pra tu atravessar o caminhão ali pra segurar o trânsito pra eu conseguir voltar de ré, né? É verdade. E não me liguei. Se caminhonei em Portugal, sou parceiro, velho. Bora. Vamos lá entregar umas baguete. Pô, parei em frente a wallpaper do Windows XP aqui, Félix. Só que tá amarelo porque não tá chovendo. Ah, as árvores daqui, Félix, tem mais textura que o... Que o... O jogo lá da Microsoft, lá, ó, que saiu lá. Esqueci o nome, mano. Ó, tem mais textura que o jogo lá. Tem mais movimento que o jogo do Starfield. Joguei, zerei, mano. Curti pra caralho, velho. Tem um monte de problema, claro que tem, né, velho. Mas curti pra caramba o jogo, muito bom. É. Ainda mais que eu joguei com a conta dele, né. Ele dá share na conta da Game Pass dele comigo. Não, Redfall nem chance eu dei, velho. Muito bugado. Esse não dá. E não dá pra comparar Redfall com Starfield, mano. Tem nada a ver uma coisa com a outra. A única coisa em comum é que os dois estavam muito quebrados no lançamento. Agora pode ser que estejam melhores, tanto um quanto o outro. Mas o Redfall não tô a fim de jogar não, velho. Eu acho que o Starfield devia ter concorrido no GOT, cara. Eu acho que não, velho. Os jogos que estão lá estão bem... Bem representados, cara. Se não tivesse... Se não fosse um ano tão bom de jogos, velho, talvez ele entrasse, tá ligado? Mas... Isso não quer dizer que é uma coisa ruim, tá ligado? Ele não tem entrado pro GOT, mano. Essa é o jogo, mano. Qualquer jogo é a opção que eu sempre falo. É, cada um tem que ter a sua experiência, tá ligado? Não é porque não entrou pra concorrer no GOT que o jogo é ruim, mano. Pelo amor de Deus, cara. Se tu jogou o jogo e curtiu, mano, foda-se o GOT, velho. Esses pau no cu que escolhe o jogo, esses caras que ficam brigando na internet, lá o B, foda-se. Se tu jogou o jogo e curtiu, mano. Como no meu caso, eu curti pra caralho jogar o jogo, velho. Só não dá pra falar bem de LOL. É, tu acha que eu tô putinho porque ele não entrou no GOT? Caguei, velho. Caguei.
Eu tenho consciência que tem muitos jogos, velho, melhores, tá ligado? Nesse ano teve jogos melhores, com menos problemas. Simples, só isso, ponto, acabou a história. Só que é... gera clique, né, mano? Gera engajamento, ficar discutindo, brigando. Então, se pegar bem, foda-se. Caralho, velho, não chega nunca. Tu demorou pra caralho pra fazer a volta lá. Eu não consegui fazer a volta lá. Eu tive que ser rebocado pra próxima oficina e a próxima oficina foi lá da onde a gente saiu. Cara, eu peidei, velho, eu joguei o 1 quando saiu, que foi uma revolução, né, uma coisa diferente. Mas logo enjoei. Então o 2 e o 3 eu nem faço questão. O Saints Row saiu fudido também, né, cara. Tá, quantos KM com a gira da entrega? 56. Ô Félix, eu joguei o Robocop, mano. Esse curti pra caralho, velho. E tô pra jogar o Terminator também. Falaram muito bem desse jogo. Tu tá quantos quilômetros? Faz tempo. O motorista Maria G não conseguiu encontrar uma carga. Porra, é foda, velho. E teve que voltar. Já é a segunda vez, cara, que aparece isso. É porque ela level baixo, cara, daí não acha carga. Seus custos de manutenção são 600 euros, velho. Agora ela tá negativa já. Yeah. Aí é foda, velho. Porra, ela tem todos, mano. Só não tem o eco lá, velho. É, tem que pegar. Ela não tem os especiais. Pode ligar o caminhão, pode já indo. Ela não tem nenhum dos especiais lá, mano. Obrigado, vamos esperar. Robocop vale 200? Se eu tivesse, valeria. Mas como saiu piratinha, né? Tá parado aí? O que eu... Vambora? Cuida que o trânsito tá parado aí. Pois é, o trânsito parou ali. Se tu quiser jogar ele no PC, Félix, eu te mando o linkzinho dele aí. Rodou de boa, tranquilinho. O jogo é... honesto o jogo, velho. Honesto, singelo e humilde. Se livrou do PC? Porra, não falou pra mim, mano, que a gente fazia um esquema aí, fazia um consórcio aí no teu PC aí, velho. Teu PC tava novinho, tu nem usava, velho. Só pra minerar mesmo. Tu deixou lá na casa do teu pai. Ah. É, o PC é foda por causa disso, né, cara? Ele é grande, né? Tem que levar monitor também, periféricos. Não vai errar de novo aí. Não. Ah, mas um notebook com uma VGA boa, cara, dá pra jogar bastante coisa, velho. O problema do notebook é ele não foi feito pra isso, né, cara? Esquenta demais, né, mano? Só isso. Porque rodar, ele roda, velho. Porra, tem notebook com 40, 50, 40, 60.
notebook com i7, um i9, né? O único problema é que esquenta demais ele em alta performance, velho. Ele não foi feito pra jogar, né? E esquentar demais componente eletrônico com o tempo vai fudendo tudo. É, eu tava pensando isso esses dias, Félix. Ainda bem, mano, que tu comprou aquele lá, esse que tá aqui, antes de taxar, porque, porra, 92% de taxa é foda, velho. Eu não sabia que era tanto assim, mano. Essa galera do PC aí, mano. Os caras montavam um PC inteiro da China, velho. Inteiro da China, comprando peça por peça, tá ligado? Alguns eram taxados, outros não. Comprava fonte, placa de vídeo, processador, tudo da China, velho. Eu achei que eles não se arriscavam muito assim, sabe? Olha o carro, Dotinho, olha o carro na tua direita aí. Não, tá rodando de boa aqui, Félix. Nossa, melhor coisa, velho, que eu fiz no meu PC. Graças a tua doação aí pra a live, foi botar esse bagulho aqui, velho. Ó, pegou um cordão ali. Ele dá um up no PC nervoso, velho. Eu tenho que cuidar só quando eu for trocar de placa-mãe, né, mano? E processador, pra pegar um que tenha um slotzinho ali, né? Pô, tomei multa, mano. O cavalinho tinha passado já, mas o baú não. Vou deixar tu estacionar primeiro, não sei como é que é aí. Não é aqui, eu acho, velho. Deixa eu ver. Não, é aí sim, não tem mais lugar pra frente. É. Caralho, não deu nem pra escolher, velho. Já mandou estacionar, já. Oxi. Euro Tesla? É, aí tem o caminhão da Tesla, aquele que não precisa de motorista, tá ligado? Mas tem, cara. Tu tá falando isso aí, tem. Tá em teste o Tesla caminhão sem motorista. Ele vai de um ponto A ao ponto B sem motorista. Os testes que estão fazendo tem motorista agora, né, mano? Nos Estados Unidos, mas... Vai saber, né, cara? Conhece Elon Musk? Pô, a polícia do meu lado, Dotinho. É, eu tô vendo a tua live. E agora, pra entrar aqui, velho? Para, que deixa eu te passar. Não tem opção, já tem que chegar e estacionar, né? Não sei, porque é bitrem, certo, né? Não, porque a gente tá atrasado. Ah, é verdade. Ih, rapaz, não deu certo aqui não. Eu já meti no pular já, porque vai ter que ir pra frente pra trás, né? Então vai dar. Ó, acho que eu tô. Aí eu já pulei, né? Ai, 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 ai. Meu Deus, olha isso. E agora? Como é que eu vou manobrar isso aqui, velho? Ah, não tem como, velho. Olha lá, tá mais torto que não sei o que. Vou pegar essa porra, foda-se. Pô, pagou 8 mil, velho. Pra mim deu 11 mil. Caralho. Pagou um dia do meu empréstimo. Ganhei um de XP, mano. Deixa eu ver o que eu vou colocar. Longa distância já botou aquele. É, eu acho que eu vou continuar colocando a DR lá, mano. Eu posso pegar outras cartas. Tá vindo só a DR3 no máximo. É, mas cuida que eu não tenho muita DR, né? Daí eu tenho que jogar só um. Quantos DR tu tem? Eu tenho
tenho os três primeiros. É isso aí. E o último? Eu tenho só os três primeiros. Deu pra estar em mais uma longa distância, né? Pra ganhar mais dinheiro. Não, a gente não, eu não faço de longa distância, cara. É muito chato fazer viagem de longa distância. Carga de alto valor, vou meter aqui. Tá louco? No 5 de longa distância ali tu faz o quê? Viagem de 50 mil quilômetros? No 5? É. Faz viagem de até... No 6, no caso, tu faz de até 1.500 km. Nossa, eu não aguento de 200. Dá... É, mas é a viagem que tu faz uma viagem, tu compra um caminhão, né? Ah, mas é muito poucos, coisa. 100 mil euros de dinheiro, velho. Quer puxar uma aí? Não, eu não adianta puxar. Eu tô com uma viagem muito longa aqui, daí eu não sei até quantos quilômetros tu pode fazer. Ó, tem um que é pelo mar lá. Gotemburgo a Grimsby. Bora. Deixa eu ver mais pra ele. Tu tem a DR3? Ó, tu paga o preço da balsa de 1.991 euros. Tá vendo? E tu vai andar 710 quilômetros de balsa. Pode meter, eu tenho a DR classe 3. E o entrega importante também. Tem também, aham. Uhum. 15 mil euros, dá. Boa, a gente vai andar duas vezes de balsa, velho, pelo jeito. Aham, uhum, isso aí. Que louco, né? É, a gente só vai andar dentro da Dinamarca, basicamente. A gente atravessa a Dinamarca e depois balsa de novo e já cai lá quase no lixo. Vamos fazer pra ver como é que é. Eu não fui ainda pra... pro Reino Unido já, mas pra Suécia, não. Viu? Distância em terra 500 km, né? Aham. Ah, foda-se. Mas será que vale a pena financeiramente, velho? Vale, porque não é a gente que paga a balsa. Entendeu? Bora. Eu quero ver um bitrem. Nossa. Ah, pra entrar na balsa. Deixa eu ver se é bitrem. Ah, não, é não, não, é não. Nossa, é 1.208 km essa corrida. É, não, 30 é horas. 700, sim. Nossa, aqui é estreitinho, hein? Cuidado aí. Ah, tu não saiu ainda? Não, vou fazer com o meu caminhão. Eu ganho quase 30 mil euros pra fazer com o meu caminhão. Digi? Espero ali, mano. É que, cara, eu tô jogando esse jogo e eu só tô pagando o investimento que faz. É, eu tô guardando dinheiro pra comprar o caminhão. 114, tem 61. Não, eu não consigo guardar dinheiro, eu só não puder pra pagar o investimento. É, tu tem que fazer umas tuas aí, mano, offline aí. Não, vou pegar umas cargas fazer o que eu... Ao carga logo eu tenho dois.
Só porque eu fiz a curva com 20 toneladas a 100 por hora quase, né, Félix? Eu tomei uma multa. Tomou, não? Tomei. Tomou? Não, não tomei, não. Tô chegando na balsa já. Na vida real a multa é pro GPS também? Não, acho que não. Acho que tinha câmera ali, velho. Acho que tinha câmera ali. Eu não vi. Ô Félix, vi um cara no TikTok que ele fez o cockpit de caminhão, cara. Não sei se ele fez ou pegou um caminhão, tá ligado? Um ferro velho e botou na casa dele, velho. Com três monitores e tal. O bicho doidão, mano. Aí ele configurou todos os botões do painel, tá ligado? Pra funcionar. Acho que eu entrei errado, velho. Entrou na balsa já, velho? Não sei. Deixa eu ver. É, entrei errado, fodeu. Tá bom, não é que o trem é barbado de manobrar. O problema é que começa a virar o caminhão, mano. Mesmo tu indo reto, tá ligado? Olha lá, já tá entortando já. Foda-se. Deu bom, deu bom, deu bom, deu bom. Eu sou um gênio da lâmpada de Aladdin. Tem que parar em cima do negocinho de âncora. Eu entrei lá no, na porta do lado lá. Vou esperar tu chegar. Na real, acho que eu posso embarcar, né? Pode. Pode embarcar e atravessar. É, te esperar lá do outro lado. Mas... Frederick Shawn descoberto. Tô te esperando aqui na saída do negócio da balsa. Vou lá pegar um café lá, já volto. Dá uma mijada. Eurofuck Simulator? Fuck Simulator não, mas tem o Food Simulator. E tu bota o caminhão, tu administra o carro de hambúrguer, tá ligado?
Voltei. É, Dotinho, acho que é duas balsas que a gente vai pegar, mano. Isso, é, duas balsas. Reduziu onde eu cheguei aqui 1000 km, tá, agora. É, dá 798 km só de balsa, velho. Caralho, imagina na vida real que merda que deve ser, velho. Vai isso de caminhão. Dá bastante hora. Vai de caminhão até a balsa, tem que ficar dentro do caminhão na balsa, balançando, bicho. É. Tenho medo daquela porra virar, né? Pois é. Foi 18 km, gente. Na real, não, né? É, velho, eu acho que vale mais a pena o cara fazer com o caminhão dos outros, não adianta. Bati aqui meu caminhão, o cara passou a sinaleira ali, bateu em um ônibus, ali eu bati de frente com o ônibus. 18% de dano, velho. Putz, aí tu vai arrumar o caminhão, é metade do preço. Vai dar muita grana pra arrumar. É, tu tem que jogar com o teu caminhão enquanto tu tiver dinheiro, né, velho? É, não, se bem que eu tava querendo me fazer rápido também pra tu não ficar esperando, mas... Não, vai aí. Bom, véio, eu acho que não compensa, eu acho... Pra ficar batendo. Tô com pressa não, mano. Vou jogar até umas 6 horas só. Então essa é a última entrega. É, pode ser. A hora passa, tu nem vê jogando esse game. Parcela do empréstimo, ai meu Deus, não aparece isso aqui, dói. Não aparece isso aqui, dói, mano. Nossa, eu tomei uma multa de 3.920 euros. Tinha aberto uma da Renault. Ah, comprar online. Ah, preciso ter 5 caminhões pra comprar online. Se não, tem que ir lá na agência. Aí é foda, né, velho? É, isso é chato. Pô, tá dormindo a Mariane, mano. Vez de trabalhar, velho. Tá foda essa mina aqui, velho. Ai. Querosene. Chegastes? Cheguei. Bora? Bora. Os caras, sinal aqui na frente. Ah, foda-se, tomei muito. Quanto? 360. Doída, hein, mano? Volta aqui. Tomei uma de 3.920 agora, velho. E me tira 50, eu tava 91. É, não adianta. A estratégia pra fazer dinheiro, Dotinho, é comprando um caminhão e trabalhando pra terceiros. É, por que tem.
tem esse dente aqui, mano. Na esquerda, fica na direita. A polícia acabou de me passar, vai chegar ele. Não, mano, tô tranquilo. Cidade de cruzeiro aqui, só administrar. A luz de injeção tá acesa no meu caminhão, velho. Ih, rapaz, estamos chegando em Osório aqui. Tem que ficar um dia inteiro na balsa, velho. Nossa. Dorme, né? O outro dorme, acorda, dorme, acorda. Não, na balsa não, no caminhão, né, no caso. Ih, vou tomar uma multa aqui, foda-se, 50 aqui, caguei. É 50, tá andando a 90. Virou 80 de novo. Eu tomei uma multa assim, cara. 3.920 euros. Essa foi a que mais durou. Porra! Eu ia ficar negativo por causa dessa multa. Não, velho, esse negócio é. Como é que é o slogan do meu Cogiro TV? Humor refinado com vídeos virais. Tô com quase 1.500 seguidores, velho. Pra monetizar tem que ser com 10 mil. E o meu canal não monetiza porque eu uso vídeos de terceiros, né? Vídeo de gostosa tropeçando com som de chave. É que eu gosto de editar, né, mano? Eu vejo algum videozinho lá, me dá vontade de fazer igual, eu vou lá e faço. A minha versão. Mas esses dias podcast do Bola e do Carioca citaram um vídeo meu lá, cara. Aí veio um monte de gente, começou a aparecer do nada no meu TikTok. Não é carinhado, né? Ah, vim pelo Ticaracatisca, vim pelo Ticaracatica. Eu ganhei alguns seguidores e um monte de visualização por causa disso. Nossa, meu caminhão desligou no meio do nada,
Tu tá com mau funcionamento no caminhão? Sim, tô com 18% de dano, mano. 18%. Putz. Mas se tu tinha esse caminhão sobrando, por que que tu não botou pra trabalhar, mano? Contratou outro aí? Não dá agora porque eu não consigo deslogar ele de mim, entendeu? Porque eu só tenho 5 vagas na garagem, tem que ter mais uma vaga a mais pra ficar com o motorista. É, olha aqui, vem aqui ver como estamos jogando. Meu pai trabalhou de motorista de caminhão. Olha aqui o jogo que nós estamos jogando. Aí eu e um amigo meu levando carga para outro lugar. Aí tem essa visão aqui, né? Ela tá aqui também, ó. Fora aqui, ó. Meu caminhão. Não quer fazer umas entregas pra lembrar os velhos tempos aí? Vocês foram pescar hoje? Meu Deus, vocês não param também, né? Tem que consertar teu caminhão, mano. Passar numa estrada aí. Mas aí tu não tem dinheiro. Putz. Como tu não tem dinheiro, velho? Tu acabou de falar que tinha um monte lá. Tava com 12 mil positivo. Daí veio uma parcela de empréstimo, 11.800. Daí eu tomei uma multa de 3.900. Aí é foda. Daí tô com 1.000 euros negativo agora. O vídeo, Félix, do Linkin Park. Parkour das mulheres do. As mulheres fazendo. Fazendo. O caralho. As mulheres fazendo parkour em Taubaté, ao som de Linkin Park. Eu já tinha postado esse vídeo uma vez, só que o TikTok é cheio das frescuras, velho. Tem que postar vídeo no máximo 55 segundos com músicas de terceiros, tá ligado? Aí eu postei. E ele excluiu. Aí eu, quer saber? Foda-se. Aí agora eu comecei a reupar os vídeos. Com 50 e poucos segundos, né? Aí às vezes alguns viralizam, outros não. É, isso aí. Que eles não chegaram a citar o vídeo, mas eles falaram o nome, tá ligado? Ah, tu já viu o vídeo do parkour em Taubaté, o som de Linkin Park? E aí se procurar isso no TikTok, cai no meu vídeo. Só que um monte de canal baixa e tira a marca d'água, põe deles, diz que é deles, tá ligado? Internet é começando de rabo. Tipo no Kawai, tem um Kojiro TV no Kawai que não sou eu, mano. O cara pega meus vídeos e posta lá, tá ligado? Já mandei e-mails pra eles, mas não adianta. Como não monetizo, não ganho dinheiro com isso aí? Putz. Propaganda. Caralho, Doutinho, tá vindo a 120 por hora aí, mano.
Ó, o meu motorista ganha 1.000 e poucos euros, tá bom? Mas tem que ganhar 8.000 por dia, meus motoristas, pra pagar os empréstimos. Meu Deus, deu merda. Por quê? Se eu não tiro o pênalti, tinha ido nós tudo, eu, tu e o cara que tá passando. Não, cara, você tava longe de mim, velho. Tava nada, velho. Olha lá na live depois. Tive que tirar o pé e ir lá pro mato lá. O cara não tem farol, velho, aquele que é arrombado lá. Alimentando o sistema, né, cara? Pelo menos a estrada é boa aqui, né, cara? Não tem buraco. Não compensa pagar as burras. Aí vamos fazer tudo isso, lá no final vai dar 5.000 pra cada um. Nossa, nunca mais eu faço a corrida dessa. Quer dizer, pra ti já tá quase, né? Porque tu tá vendendo tudo. Não, mano. Ih, começou a chover aqui, mano. Tenho falado com o Rafa, falo com ele pelo WhatsApp, né? Pelo grupo lá do WhatsApp que tu saiu, né, mano? Sente tua falta lá, velho. Vai pra cá esquerda, hein? Eles falaram que tu saiu de lá porque não tinha ninguém pra dar palco pra ti agora pras reclamações que tu faz. Sente a tua falta lá, mano. Mesmo que seja pra falar merda, a gente fala lá, compartilha algum vídeo engraçado, alguma coisa. O Félix, a chuva é boa aqui ou não? O Félix é sommelier de chuva, ou dos jogos. O gráfico tá no alto aqui, Félix. Não tá no médio. Não quer mais saber de grupo? Eu te entendo, mano. Sanidade mental em primeiro lugar. Meu Deus, eu fui ligar o pisca, mano, e freiei, velho. Bati. Foi a barranca. Fui olhar o chat lá. Cadê? Ainda bem que o caminhão não é meu, né? Deixa eu botar na outra visão pra tu ver a chuva, Félix. O que tu me disse? Olha aí a chuva. Ó, tem ray tracing, ó. Espessura 8/10, transparência 9/10, modelagem 10/10, média 9,5/10. Tá bom, então. O bicho é um sommelier de chuva mesmo, mano. Essa aqui é a viagem mais longa, né? É 500 km de. Meu Deus, o que tu tá fazendo, Notinha? Formando meu caminhão ali na oficina. Caralho, tu te atravessou na minha frente, a preferência era minha, velho. Já era, cara, eu tô de carreta, a preferência tinha que botar o meu primeiro. Uma vez eu entrei errado com uma porra dessa, eu não fiquei tão puto, velho. Ô Félix, vamos jogar, cara, o jogo tava em promoção, hein, tava 12 reais, eu acho. Tô notebook roda de boa aí. Nada como ficar trocando uma ideia, desenhando, entregando umas cargas aí. Fazendo uns rachas de caminhão. Não, é o Delon que gosta de fazer racha. Delon
Isso aqui é o barco que vai os caminhões, mano? Isso aqui existe na vida real? Existe. Caralho, existe. Velho, deixa eu ver. Não, não é não, mano. Não pode ser isso aqui, velho. Não, isso aqui é um prédio. Acho que daí ali pra frente pega o bagulho, velho. Isso aqui é um prédio, Doutinho. Não pode ser o barco isso aqui. Tempo de viagem, 19 horas. Vai sair do Reino Unido e vai pra Dinamarca, mano. É mão inglesa, tá? Fudeu. E a saída é bem na direita, já vira tá falando pra direita. Que, tá falando que paga 15 mil que tá pagando. Já vira tudo pra direita já. Pra direita? É, a saída é full direita já, onde é que tá o caminho. Ou direita? Não, mano, não é não, mano. Deixa eu ver. Bota a tua câmera pra fora que vai entender. Putz, pior que é mesmo, velho. Deixa eu ver se eu consigo virar. Dá pra fazer a volta aí dentro, fazer mais essa coisa. Meu Deus. Eu passei de fazer a volta aí dentro. Agora vai. Visuele aqui sem querer a comunista do caralho. É. E não esquece que é mão inglesa, velho. É quase partir no primeiro carro, você sai de fazer. Ih, rapaz, tô em contramão, bem que tu falou mesmo. Nossa, eu vou mandar 135 km mão inglesa, velho. Bom que daqui a pouco o cara chega naquela rodovia que é 90 km por hora lá. É uma delícia. Ah é, tu falou que tem essa rodovia, né? Até agora eu não peguei ela. Não, nós pegamos ontem naquele trechinho que nós pegamos lá. Não lembro. Mão inglesa. Bem pouquinho que nós pegamos. Ah, mano, gostei até dessa corrida aqui. Gostei, mas ele vai pagar bem pra caralho. Tomei uma multa de 820 euros, velho. Speed cameras. Continuar tomando multa assim. Félix, na mão inglesa, o caminhão tem que ficar na esquerda ou na direita, mano? Até agora a gente não sabe isso. Qual que é a... Na mão inglesa, qual que é a faixa lenta, mano? Da esquerda ou da direita? Vou googlear. Eu, seguindo a lógica, eu acho que é a esquerda. Esquerda, eu tomei um xingão na Jamaica, dos caminhoneiros. A Jamaica é mão inglesa? Aham. Meu amigo. Aí, Pedro, chegamos na rodovia de 97. Vai pegar um trechinho dela aí. Meu Deus, cara. Tem mais uma multa, velho. Sei, túnelzinho ali que tinha ali. Na Inglaterra, a pista da esquerda é a lenta. A faixa do meio sempre vai estar do lado do volante do motorista. Seu diesel está acabando. Ih, Dotinho, vou ter que parar, hein? Deixa eu ver se tem posto aqui perto. Tem posto atrás aí.
vai com esse cheirinho, 92 km. Olha o consumo ali, é isso aí. 381. Ah, não, então tá. Tem 60 km. Vou rodar só. Vai embora. Acho que tá marcando de 300, ou é a distância que a gente andou isso ali? Não, não, acho que não. Acho que é 384. Também. Vê se vai diminuir. Ah, ali ó, 40 por 100 km. Acho que é ali, mano. Não, vou ter que abastecer. O que eu tenho faz 48 só. Falta 84. Não sei se tem. Acho que vai ter que rodar até dar pra descer. É, eu tô indo, né, velho? Eu não vi nenhum posto até agora aqui. Ah, lá na frente tem, eu acho. Dá pra rodar 48 km ainda. Ah, de 97 que tu falou. Então dá pra ir a 106? Não, não, não. Pode ir isso, seria. Mas tu não anda mais que isso, tu não consegue caminhar no caminho. Poderia ir até 120. É 10%, né, cara? É 104 km. É 10% menos 1. No caso, 9% seria. Cara, deve ter tomado uns 1.000 euros de multa já. Tá. 51. Autonomia 48. Acho que não é. A autonomia não é ali, mano, de eu tô vendo. Pô, não tem posto, velho. Talvez dê pra chegar no cheirinho. Isso que eu tô carregando combustível, né? É. Que avisou aqui que tava com pouco combustível, eu não vi nenhum posto. Descobri uma loja da Iveco. Eu não tenho gasolina nem pra ir aí, eu acho. Gasolina não, diesel. Deu uma subida ainda pra gastar mais, hein. Será que é a reserva do caminhão, mano? 8 litros? Não, acho que deve ser mais, né? 12? Um caminhão de 300 litros. Pois é. Deve ser 30 litros. 10%. Aí, ó, você tá chegando aqui já, velho. Tô mesmo. Não, nem vou conseguir ver tu chegar aqui, porque eu tô vou. Tô só no cheirinho, mano. Funcionar.
foda, mano. Vai aí, vai ou não vai, filho? Essa mão inglesa buga meu cérebro. Fez a rotatória aí. É. Ponteira, a maioria é analógico, por isso que não aparece autonomia. Félix, tem mod de tudo que tu imagina nesse jogo, mano. Tem mod de chuva realista, é, não sei o que, fumaça. Tem mod que tu troca os caminhões por ônibus, aí dirige ônibus. Tu troca os carros, põe Gol, Fusca. Aí os caminhões que eu te falei, Casas Bahia, Correio, 1113. Cheguei, mano. Não sei como, mas cheguei. Mod de mapa? Eu não sei te dizer, mas deve ter. Porra. Só no cheirinho, Dotinho. Quanto pagou pra ti? Pra mim deu quase 30 mil. Porra. Pra mim deu 15. Eu tenho uma aí nessa região aí mesmo. Paga. Pra mim paga 16.830 euros. Nossa, de XP, é. Mano, deu quase meia barra de XP. É, pra mim deu muito XP, velho. Nossa, tem muito XP mesmo. 400 km, é muito pertinho? Quanto? 400 km. Ah, sim, mano, é muito chato. Então, pega uma tua. É, esse mês tem. Dezembro tem trailer do GTA, né, mano? GTA 6. É o trailer só. O jogo não se sabe se é ano que vem ou só em 2025. Eu ia fazer um banco. 100 mil. Liberou 100 mil pra pedir, hein? Mentira. Tamo quase lá. Eu preciso de 180. Vou pegar uma aí que eu tô vendo aqui. Diagnóstico pra mim não tá bom. Tem uma de 170 aqui, mano. Curtinha. Vou pegar? Vou pegar, que é com carga frágil. É a minha última, essa saideira. Ah, vou jogar, acho, mais tarde, mano. Às 8 horas eu tô aí. PS2, 3 GTA. Deixa eu ver o que que é. Ah, é eleitor do Bolsonaro, mano. Tô no scan, hein? Eu também. Sandália de tudo no scan. Eu vou ver meu PC, tem que comprar um scan. Não gosto do brasão da scan, não acho nada a ver. Será que é aqui essa aí? Acho que é. Meu Deus.
A gente não bate estacionamento, a gente não bate. É, mas é RP, né, cara? Cuidado pra não bater. Nossa, que estradinha ruim, velho. Saindo da fazenda. O Andelon tinha um caminhão, ô Félix, que só faltava ter o cara grudado, né? Que era caminhão do Bolsonaro, mano. Com bandeira do Bolsonaro, preto, bandeira do Brasil. Félix, imagina jogar isso aqui com volante em VR, mano. Imagina que doido.
Gastou 70 km, hein? Um acidente aqui, mano. Dois carros dos bombeiros. Carro capotado aqui. Tem pardal pra caralho. Eu dei um caminhão Volvo pra ela. Eu nunca dei um caminhão Volvo. Ah, acho não, que eu vou mudar. Eu vou trocar de caminhão, vou dar o Iveco pra ela e vou pro cara que trabalha mais. Ela passa o aqui na Acres de novo, no prédio. Ah, sim, geralmente gado é aí, né? Pode. Acho que
5 mil. Dotinha, o empréstimo de 500, de 400 mil, eu fiz em 70 vezes. É isso aí. Tá quase quitando não, tá bom. Nunca. 6 de 70. E o outro é 35 de 100. Eu tenho dias, que pagar, né? Então se o cara jogar dias, passa rápido. Eu tenho que lucrar 7 mil por dia pra sair já. Pra sair só pagando as contas. Aham. Esses empréstimos fode o cara, velho. Ah, mas é alavanca também, né, pô? É que tu faz viagem pouca, curta, né, velho? Então é por isso. Porque depois bota no papel ali pra tu ver o tempo que tu perde pra fazer, sei lá, 3 viagens de 200 km. Quanto que elas te dão? 15, 16, máximo 18 mil euros, né? 3 de 200 km é isso aí, né? É. Aí tu pega uma viagem de 600 km direto, ela vai te dar 23, 24 mil euros. E tu ganha em tempo, porque até tu ir lá, estacionar o caminhão, parar, depois ir lá, escolher outra carga, parar, entendeu? Só que, claro, eu tinha que deixar. Eu tenho de 550 km e paga 6 mil. Muito 6 pouco, mil? Aham. Uhum. Nossa, mas é muito pouco, cara. Nossa, por que tá pagando tão pouco, né? Eu não, velho. Nossa, a viagem de 550 km também vai pagar uma fortuna. Aí, né? Tem uma de 73 km aqui que me paga 2 mil. Ai, 73 km, 2 mil euros, tá muito dado. E é... Sai da Suécia, anda um pouco, pega balsa... Vai até Dinamarca. Ah, mas aí tu olha quanto tu paga de balsa. Aí tu certo. Anda um pouco, pega outra balsa até a Noruega. 1.700. Quanto tu paga de balsa? 1.700. De balsa? Aham. É, tu vai gastar, vai te lucrar 300 euros aí. Tem um dentro de Paris. Paga 2.200. Ó, começou a aparecer umas melhores. Tem uma de 16 mil aqui. Ó, isso é interessante. De noite vamos dar ali nessas. Ah. É tudo 400 km, 500 km. Estacionando aqui.
Então. Paris é a capital dos ratos, tu quer dizer? É, capital dos ratos. O cara que foi de Uno pros Estados Unidos, não duvido. De Munique pra Berlim, paga 15 mil, velho. Mais os bônus. É bastante. 35 euros por quilômetro rodado. Tá, Doutinho, umas 8 horas eu tô aí de novo. Entrei, negão, valeu. Cortar a grama também. Vai lá, vai lá. Falou. Falou, valeu. Feito, Félix. Se tiver aí aquele abraço, umas 8 horas falou, eu tô aí, Félix, de novo. Valeu, valeu.